Sim, chegamos. Esse vídeo a gente vai estar jogando com o Chuck até perder, mano. Será que esse vídeo vai ficar gigante? Não sei, você já tem um spoiler aqui embaixo. Mas, pelo menos, a gente vai estar jogando e eu vou estar treinando com o boneco. Eu li muitas dicas de vocês, então eu vou tentar aplicar. Mas a gente vai estar jogando pique gema porque, infelizmente, né, o roubo saiu. Então a gente vai de pique gema. E pra me ajudar, obviamente, eu preciso de um time fechado. Então eu tô com o meu mano Cass e o mano Beons. Mano, salve aí, rapaziada. Salve, rapaziada. Mas, antes de jogar, eu quero falar uma coisa legal aqui. Desde quando eu comecei o jogo, fui muito apegado a esse ícone que eu uso aqui, né, em específico. Porém, temos um novo pra utilizar. E esse novo, eu não posso, entendeu? Deixar de usar, entendeu? Olha só, caramba. Vamos resgatar. Nossa, olha que bagulho bonito. Meu Deus, mano. Não, sério, sério. Que... Nossa, mano. Agora eu tô me sentindo um deus gamer agora com esse ícone aqui. Eu vou fingir que eu não sei que ícone é. É isso, é isso. Bom, vamos lá. A gente vai jogando no combate, tá todo mundo nível máximo. Combate não, né? No pique gemas. No combate. E tu também comenta aí quanto tu acha que a gente vai ganhar no final das contas, mano. Vamos lá. 3, 2, 1 e... Vambora! Pra que isso? Tá, deixa eu ver onde é que eu posiciono os bagulhos. Acho que eu vou tacar aqui, ó, que aí eu consigo voltar e avançar. Eu também preciso aprender, né, jogar com ele, né, mano? Porque, né, tem que saber, pô. Tu já visse, Beons, esse boneco aqui em tempo real? Olha isso, mano, o tiro dele, além de avançar, mano. Nossa, velho, esse boneco é engraçado. Mano, esse boneco aqui, ele é muito massa, velho. Vou usar aqui, ó, se liga. Eu vou pra trás, calma, eu tenho que atacar mais um ainda. Eu acho que a partir do momento que eu taco as quatro, acabou, velho. A gameplay vira outra. Tá, onde é que eu vou tacar essa? Beleza, tem algum brawler aqui, eu né? Nunca joguei com essa brawler também não, velho. Maize? Pois é, eu e Kess estamos experimentando os novos brawlers. Ó, já tem uma Maizezinha aqui, ó. Já vou correr, tchau, rapaziada. Oxi, ah, não tá interligado, velho. Tá aqui o bagulho errado, velho. Trolei, mano. Eita, se tu tivesse tchau. Acessório de quebrar corri, a placa, corri. Seria... Putz, pior que ninguém quebra a parede, né, mano? Pra me dar uma ajudinha, já que pra minha vida. Tô com a acessório de atravessar a parede, vou usar, ó. Vamos ver se vai. Agora foi, agora foi. Poxa, mas aí, se eu utilizar ele... Morreu o quê? Morreu o quê? Eu sou um Chuck. Tchau! Vamos lá. É isso, mano. Nossa, velho. Olha isso. Eu volto pra base num piscar de olhos, velho. Putz, grila. Mano, eu tenho certeza que se o roubo tivesse on, a gente... Nossa, mano. A gente é muito mais longe, velho, do que a gente foi. É isso. Nice, mano. Primeira vitória pra conta. Mano, o Beyoncé falou que vai ganhar 40, mano. Nós somos os piores players que existem. Tá ganhando 40, mano. Que isso? As expectativas do cara tá extremamente baixa, mano. Meu caramba. Calma aí, eu vou tentar... Enquanto tá vindo o bot, eu vou aproveitar pra tentar aprender algumas estratégias aqui de posicionamento, tá ligado? Do boss quanto isso. Nossa, mano, mas a super dele recupera muito, velho. É até engraçado ver isso. Demorou. Ah, pode. Tacar aqui agora. Beleza, dessa forma eu consigo ir da base dos caras até a nossa base. Se eu tiver com as gemas, é bom. Oxi, olha os caras aqui. Segura aí que eu vou ficar aqui pegando a... Deixa eu testar um bagulho, deixa eu testar um bagulho. Ó, vou pra lá. Nossa, que olha ideia. Nossa, mano, o Brawler é engraçado. Ô, vou pra aí, Cass, tô chegando. Mentira, era mentira. Tava brincando. Relaxa, tô suave aqui. Ah, mano, não tem como não, velho. O boneco quebrado, velho. Mano, mas ele no roubo é muito melhor, velho. Vou tacar aqui. Mano, vou tacar. Vamos fazer esse combinho, velho. Nossa, o bagulho é de porra, velho. Diga aí. Olha isso. Já tenho outra. Já tô voltando já. Cheguei. Nossa, nossa, mano. Caramba, olha isso. Outra. Sim. Outra, velho. Mano, que isso? Ele fica recarregando automaticamente Beyoncé. Na moral, a super. E é tipo muito rápido. Nice, velho. Nossa, mano, a gente vai longe, velho. Eu tenho certeza que a gente tivesse o roubo, a gente é muito mais longe, velho. Mas tudo bem, mano. Olha, já foi 16, hein, Beyoncé. Que esperto aí. Cuidado aí, o cara vai querer que a gente perca, vai trolando a partida. Acho que o melhor mesmo é fazer do jeito que eu tinha feito, mano. Que atacando aí um pouquinho mais avançado. Desse jeito que eu fiz agora. Um pouquinho mais avançado. Mas o tiro dele é um bagulho engraçado, velho. Que isso, cara? Morrendo pro bot, cara. Pois é, rapaziada. Aproveita que tá com bot pra aprender a jogar com boneco, tá ligado? Pá. Porque depois, quando vir boneco, tá ligado que vai vir um monte de Chuck, né? Vocês estão ligados, né? Nossa. Mano, a primeira coisa que eu faço com esse boneco é tentar pegar o máximo. Eita, o cara vai me ultar. Nossa, o Cordelis é tipo o maior counter meu, né? Nossa, ele destrói meus bagulho, mano. Que isso? Ele destrói não, ele faz com que eu não consiga utilizar, né, mano? Mas aí é só eu aparecer na dimensão. Ai, deve um tapa. Mas aqui, ó, eu tô na base, ó. Eu tô de boa na base, né? Olha só, eu só vou chegar perto e usar super. Pum. Tô chegando aí, rapaziada. Cheguei. Opa. Salve, salve. Tchau, vou vazar, vou vazar. Nossa, mano, de novo, mano. Esse aqui que eu tô tacando tá ruim, mano. Não tá indo de um lugar pro outro. Deveria tá indo. Vou usar meu acessório e vou dar o TPzinho. Nossa, mano, olha isso, velho. Muito gostoso isso, velho. Agora o problema desse bagulho mesmo é que tem muita parede, velho, isso aqui. É isso, velho, GG. Eu quero uma pista Hot Wheels. Mano, caraca, não é tudo da hora. Problema, mano, tá sendo, né? Ai, muita parede. Nossa, se fosse roubo, não. Opa, eu acho que é time, mano. Acho que é. É. Nossa, mano. É o Angelito. Olha, vem o Chuck e o Mantapa. Vamos lá. Eu confio que dá, Vamos lá. Deixa eu já aprender. Nossa, pra onde que o cara tá com counter do Chuck, né, velho? Já começamos bem já. Vou tacar o bagulho aqui no meio. Beleza. Ele já ataquei nele já. Pensado, já, né? Tomou. Tudo pensado. Pois é, tudo pensado. Funcionar bem. Beleza, já vou tacar um ali mais avançado ali no meu mano. Beleza, vou tacar um aqui, ó. Em cima do bagulho dele. Vai ser uma loucura. Ih, o cara foi pra cima do meu bagulho, velho. Calma aí, rapaz. Ó, vou avançar. Beleza, matei o Chuck deles. Matei. Tá, matei o deles.
aqui, tá? Vou tacar aqui, ó, na base deles, velho. Boa, boa. Vamos pegar o Carlzinho, vamos pegar o Carlzinho. Cordelius, tá. Tá, vou correr aqui. Cordelius tá aqui? Cordelius tá aqui, tá. Tá, calma aí. Pra ver se o Cordelius mutar da BO, velho. Alguém me ajuda aqui, faltava? Não, tá um bagulho engraçado, velho. Cuidado, Beyond. Não, cara. Não, tá safe. Tá de boa, tô na base aqui. Opa, trollou. Matei ele. Eita, os bagulho tá lá, velho. Alguém volta, mano. Vou voltar. Tô voltando. Cheguei. Beleza, tô voltando. Mano, que isso, velho? Eu fui lá, peguei o bagulho e voltei, velho. Que é isso, mano? Falta só uma, velho. Volta. Beleza. Nossa, velho. Corre. Mata esse bicho. Beleza. Uma vontade de apertar o botão e sair voando. Na moral. Eu vou pra lá, velho. Velho, eu vou vazar daqui. Falou. Nossa, mano, peguei o bagulho no meio, velho. Pode morrer aí. Mano, que boneco é esse? Mano, que boneco é esse, velho? Nossa, mano. Parece que tá mais. Ele tá funcionando melhor ainda contra a player. Que é isso, velho? Os Chucks inimigos têm que aprender, velho. O Chuck inimigo não fez nada, velho. Nem parecia que tinha um Chuck nos caras. Cuidado com o que você deseja, Park. Acho que eu já aprendi a técnica já secreta. Essa aqui eu consigo avançar e voltar, mano. Tranquilão. Não, aqui já acabou, velho. Aqui já pode dar surrender já. Pode dar FF. Tacar um aqui agora. Olha isso, eu tô conseguindo bagulho muito rápido. Eu tô avançando muito rápido. Meio, as coisas estão funcionando aqui. Eu tô tacando bagulho de um jeito muito bom aqui. Do jeito que eu... Ó, o bicho vindo pra cima de mim. Ele pensa que vai chegar em mim. Rapaziada, alguém conta pra ele. Alguém conta. Olha isso. Tchau. Tem dois. Tô na base. Ei, Kess, tô chegando, Kess. E aí, Kess? Beleza? Ó, o bicho aqui, mano. Eu fui e vou antes do bicho. Renasci, velho. E vou embora. Não vai me pegar, não. Eita, pega. Fui pro lado errado. Supercell. Ah, não, tá de boa. Relaxa. Tô voltando. Beleza. Mano, vocês têm noção que minha super recarrega mais rápido que minha vida, velho. Na moral, olha esse boneco, mano. Não, vou correr. Falou, rapaziada. Valeu, mano. Eu só tô passeando pelo mapa, mano. Não. Nossa, eu acho que eu tenho uma técnica, mano. Tipo, fazer com que o meu bagulho passe pelo meio das gemas, que aí eu consigo pegar as gemas no meio do caminho, tá ligado? Isso é interessante. Ó, vou pegar a Bia aqui. Putz, eu tô passando, mas, tipo, eu tenho que pensar em alguma forma que passe por cima, né, mano? Porque esse caminho aqui que eu tô fazendo, ele já tá bom, tá ligado? O único problema dele, de fato, é que não tá passando no meio. Boa, tá de boa, recua. Tamo na vantagem, tamo ganhando. Eu indo e voltando. Cara, indo e voltando. O cara tá pensando que é, sei lá, velho. Summer Surfers aqui, velho. Que... Olha isso. Ó, eu vou passar. Vocês têm que me agradecer por tudo que eu fiz nessa parte. Mano, o mais quebrado é que se eu passar por dois, eu já carrego minha super. Se eu passar por um, minha super tá praticamente carregada, mano. É só esperar, tipo, um segundo que minha super já volta, tá ligado? Se eu passar só por um. É muito rápido, velho. Vambora. Calma aí, vou tacar. Eu vou tentar passar pelo meio, velho. Pega, tem muito boneco. Calma lá. Calmou, rapaziada. Boa, jogou bem. O cara tá com o negócio direitinho. Beleza, tá jogando bem. Mentira, não tá não, porque o Iguinho aqui é pro. Ó, vou tentar fazer com o bagulho passe pelo meio. Eu acho que vai dar bom isso. O legal é que eles estão com o rank, né? Pô, mas o cara tá atacando as posses dele, mó nada com nada, mano. Ó, vou avançar lá no squeak. Nossa, fui pro lado errado, velho. Que isso? Que esse cara fez, velho? Tá, vou usar o bagulho aqui, eu acho que vou pra lá. Nossa, que play! Nossa, velho, pro player de Brawl Stars. Que isso? Alguém segura esse cara. Obrigado, velho. Mano, eu acho que... Eu vou correr, ó. Basei. Nossa, mano. Vou voltar, rapaziada. Cheguei! Mano, que é isso, velho? Esse boneco. Nossa, velho, esse boneco tá muito divertido, mano. Eu acho que as placas dele deveriam ser destruídas, velho. Porque elas continuarem no chão e não poderiam ser destruídas por jeito nenhum. É muito quebrado, velho. Se ela fosse destruída, ia ser meio complicado, né? Porque os caras destruem muito fácil. É, realmente. Não sei, velho. Não sei. É um boneco. Eu acho que a recarga de super e o. É, eu acho que principalmente a recarga de super. Acho que vai ser a primeira coisa, né? Fado mesmo. Mano, eu acho que, tipo, uma coisa que eu tô percebendo é que os Chucks não estão sabendo jogar com boneco, mano. Eles estão jogando de um jeito totalmente diferente do que eu tô fazendo, que na minha opinião tá dando bom, tá ligado? Não é só porque eu tô fazendo, não, é porque tá dando bom, tá ligado? Ó, vou pegar o bagulho no meio do caminho. Eles estão, tipo, tacando aleatoriamente, tentando dar dano com a super deles, tá ligado? Ao invés de tentar. Eita, pô! Nossa, quase que eu morro. Não, foi porque, tipo, ao invés de eu usar o negócio, eu joguei o bagulho no chão sem querer, tá ligado? Eita, pega, deu um bug aqui. Nossa, deu partida encerrada. Nossa, deu conexão perdida, velho. Não! Mas a gente não perdeu ainda. Então, vamos continuar. Meu veio Star Drop super raro. Todo mundo viu, tá de prova que o jogo bugou de um jeito absurdo, velho. Mítico, rapaziada. Míticozinho. E vai vir. Meu Deus, mano. É o cara mais sortudo que existe, cara. Mano, eu consegui o Edgar, asa preta, velho. Do nada, velho. Que isso, velho. Do nada, velho. Não, não dá, velho. Mas pra comprovação, pra quem achou que eu tava mentindo, olha só. Aqui estão todas as partidas, ó. Pra quem quiser ver, a gente não perdeu. O bagulho realmente bugou, mano. Então vamos lá continuar. Vamos lá, voltando. Dessa vez a gente pegou um rank, o que eu acho bom. Um rank contra mim, tá ligado? Quer dizer, um rank. Eu estar contra o rank, tá ligado? Não acho o rank muito forte, não, contra ele, não. Eu vou avançando, ó. Tacando ali, ó. Pimba. Beleza, eu vou tomar esse dano. Não tomei por um milagre. Uau, beleza. O cara tá posicionando bem os bagulho dele, hein, mano. Parece que temos um desafiante à altura. Será que nós temos? Vamos descobrir em breve. Vamos matar aqui a Penny, a Bonnie, quer dizer. E agora eu vou tacar. Eu acho que o rank vai fazer eles perderem, talvez. Sério? O rank tá dando trollado, né, velho? Ó, vou correr aqui, vou passar no meio. A gente, além de estar dominando,
dominando. A gente ali está dominando. Eita, vou vazar. Nossa, pega no meio do caminho. Tá, nossa, não morreu, velho. Quase que ele morre. Tá, ao menos eu tô. Nossa, imagina se a gente desse pro atacar no meio do caminho, velho. Seria quebrado. Eu tô indo, quer, vem pra mim. Beleza, tá de boa, peguei. Boa, mata ele, boa. Tá, eu vou correr aqui, beleza, consegui correr. Agora uma coisa que eu tô em dúvida, mano, é pra qual lado eu vou, velho. Tá dando uma coisa. Eu não consigo saber exatamente pra qual lado eu tô indo, tá ligado? Tá, vou correr aqui. Nossa, mano, tipo, é muito difícil matar esse boneco, mano. Porque, tipo, se eu estiver morrendo, eu posso simplesmente usar a super e correr, tá ligado? Acabou. Tchau. Valeu. Olha isso, peguei o bagulho no meio do caminho. Vou vazar aqui agora. Não tem como, mano. Olha isso. Eu e o Chuck apostando corrida, velho. Muito... Ó, mata boa. Vou correr, rapaziada. Vrum, vrum, vrum. Olha isso, o Chuck deles indo pro nada com nada, velho. Ó, vou atirar e vou vazar, velho. Falou! Nossa, mano, não tem como, velho. Vou comer esse boneco. Não tem como, velho. A gente tem que aproveitar quanto os caras não estão sabendo jogar com o Chuck, velho. Mano, vocês têm noção que eu não morri ainda uma vez desde quando o vídeo começou. Na moral, eu acho que eu nunca morri uma vez ainda, velho. Você acha? Eu acho que não. Você morreu sim. Pô, Casmo, deixa me iludir aí, velho. Ah, deixa eu perceber, né? Tá aparecendo o ícone de Creator. Agora os caras estão ligados que eu sou. Ah, não aparece. Eita, aqui não. Rapaz. Nossa, eu teria que configurar, velho. Nossa, igão. Tô trolando, velho. Ah, agora já foi também. Aí tá troll do troll. Aí tá o troll. Aí trollou meu jogar. Tô tacando aqui, ó, de novo. Claro. Ó, eu cancelei o ataque dele, eu acho. Spa. Não entendi, velho, o que aconteceu, mas aconteceu alguma coisa. Eu sou o cara que ficou com as gemas, então você nem precisa com isso. Eu sou o cara que faz isso daqui, ó. E mata. Eita, só faltou matar o Corvinho, mas tá de boa. Não vai ser problema. Que isso, Kess? Desligou a mente do nada por um segundo. Vou esperar minha vida recuperar e vou avançar. Olha só. Peguei aqui um low no meio do caminho. Vou voltar. Tô voltando. Passei no meio de dois. Vou voltar de novo. Tô passando. E aí, rapaziada? Os caras não estão entendendo nada. Vou passar de novo. Valeu, falhou. Nossa. Bem fantasma. Valeu, falhou, rapaziada. Nossa, mano, nosso time tá quebrado, velho, pra falar real. Tipo, eu não tô focando em matar gente, tá ligado? Tô mais focando mesmo é só pegar gemas e ficar vivo, tá ligado? Eu nem tô usando acessório, mano, nem nada. Tá de trem fantasma. Putz, subi uns trollou. Calma, eu vou voltar. Calma, pô, o bagulho demora. Calma, eu vou subir. Ah, tá, velho. Tá de boa, tô pegando aqui no meio, então tá safe. Pega ele, ele tá embaixo. Putz, ele voltou, velho. Mano, o bicho volta toda. Calma. Rapaziada, quase que eu morro, velho. Meu Deus. Nossa, mano. Se eu morrer aqui da BO, velho. Quase que eu morro porque eu tava sem tiro, velho. Eu vacilei que eu tava sem tiro, eu avancei sem tiro, mas tá de boa. Tá, vamos lá, vou subir lá de novo. Matei o cara no meio, beleza. Ó, o corvo aqui, ó, só me esperando. Esse corvo pensa que eu nasci ontem, velho. E aqui tá de boa, velho. O corvo tá vivo, o corvo tá morto. Como é que. Ó, tô de boa aqui, velho. Vou voltar. Boa, matou, nice. Vou voltar de novo. Eita, vou levar stun. Não vou não. Nossa, velho, que boneco da hora. Que isso? Olha o Kes, mano. O Kes tá maluco. O Kes tá com raiva. O Kes, ele papa. Que isso, cara? O cara tá com raiva do Kes, velho. Que isso? Tá viciado em mentir, velho. Vamos lá. Dessa vez a gente caiu contra uma Maze. Eita, que tem skin. Um Sandy. Tá. Ah, eu acho que dá pra ganhar de boa, velho. Se pá, vamos descobrir agora. Agora. De boa? A gente vai ter que jogar melhor que ele só. Ah, mas eles não têm poder estrela, né? Ah, então, na minha opinião, o Chuck já tá jogando mal já. Na minha opinião. A gente já é em nível mais que eles. Então somos melhores. Então tá ótimo. Já tomou aqui, ó. Já vou tacar meu negocinho aqui, ó. Eu vou morrer, provavelmente. Mas aqui. Não, eu saio vivo. Eu saio vivo ainda, velho. Eu confio. Ai, quase. Nossa, quase que eu saio. Boa, Kes. Boa. Fez um bom play. Tá, eu já vou chegando aí. Eita, vou chegar. Play. Cheguei. Tô chegando. Cheguei. Tem alguém aqui? Ninguém. Ah, mas tá safe. Tô descendo. Desci. Tô subindo. Subi. O cara tá em todo lugar, velho. Tô subindo. Descendo, passei. Tô subindo. Nossa, a Mais usou a super no meio do caminho, mano. A Mais trollou demais, velho. Ela usou a super como se fosse me pegar, tá ligado? Deveria. Mano, por um momento eu pensei que. Não, é porque ela demorou demais, tá ligado? Pra. Tipo, nem me deu dano, tá ligado? Ela não acertou a super em mim. Tô chegando. Cheguei, matei a bicha no meio do caminho. Meu mano já vai morrer já. Cá. Ai, que mentira que não deu dano nele, velho. Tu viu, esquece. Caraca, mano. Você do lado dele, mano. Mano, eu juro pra vocês, velho. A super carrega primeiro que minha vida, velho. Isso é um absurdo na minha vida, na moral. Olha isso, vou descer. Tô descendo. Olha isso, matei o cara no meio do caminho. Tô subindo. Vamos lá. Mano, eu literalmente só tô apertando o botão de super, velho. Eu não tô apertando nenhum outro botão. Não dá, esquece. Tá com a vida cheia. Eu só tô indo e voltando, velho. Tô descendo. Cuidado, rapaziada. Cuidado, Kes. Eita, pega mais, dá muito dano. Pega isso e vaza. Não, tá de boa. Relaxa, eu vou subir. Tô subindo. Putz, o problema é que a posição tá muito boa, não. Tô descendo. Beleza, é isso. Que foi um pouquinho mais sofrida, mas tô subindo. Passei no meio de um. Vou descer. Tô descendo. Ó, o cara vindo. Mata ele. Ai. Ele morreu. Boa, matei. Agora pega a gemas aqui embaixo. Eu vou descer. Oxe, aqui acabou. Aqui já foi, já. Tá, aqui ninguém me mata, não, tá? Aqui é impossível. Eita, pega, eu subi. Mano, eu não tô entendendo com qual critério eu subo ou desço, velho. Na moral. Uma dúvida, eu sou imparável, né? Tipo, não tem como cancelar minha super, né, velho? Não tem como, eu não né? Sei, então eu acho que não tem como, velho. Ele passa tudo, velho. É um cão brabo, na moral. Olha isso, velho. Mano, vocês têm noção, mano, que eu não tô atacando, velho. Na moral, eu só tô usando a super, velho. Pega a gema no caminho, tanto meu dano deve estar super baixo, eu nem tô vendo isso. Você tá. Não, tá mediano. Só não tá igual o meu, né? Porque é uma easy, né? Tá, essa aqui. Tá, vamos lá, vamos ver. Claro, falar, não, mano. Mano, eu acho que esse combo
aqui que eu tô fazendo com os meus postes, exatamente nessa posição, tão os melhores, velho. Na minha opinião, tá muito bom, mano. Que eu consigo passar pelo meio do bagulho, pegar os negócios, tá ligado? Além disso... Mano, os caras tão... Tá, porque minha distância não é muito alta, não. Papá aqui, viu? Tá, eu vou tentar aqui. Beleza. Matei o Spike, beleza. Morreu aí, foi. Tô descendo. Chuck, né, cara? O que é previsível? Tá, acho que eu pego ele, acho que eu pego ele. Peguei. Trollux, viajou. Tô descendo, tô chegando, eu chego no... Nossa, matei o corvinho aqui, beleza. Eu acho que eu saio vivo, saí por um milagre. Nossa, agora imagina se eu não levasse dano enquanto estivesse no trilho. Nossa, aí acabou. Pelo amor de Deus. Aí acabou o jogo. Eu acho que só personagens como a Shelly, pá, ficar esperando eu aqui, ó, no poste pra me matar, ligado? Porque não dá, velho. Não dá, velho. Olha isso, mano. Aí, tipo, agora como eu tô ligado, vocês têm que me avisar se tem alguém aí no meu poste, tá ligado? De cima, me esperando. Porque se eu avançar e, por exemplo, tiver um spike, vai me dar muito dano, eu vou morrer, tá ligado? Então vocês ficam de olho no último poste, beleza pra mim? Me avisa se tiver. Tá livre? Nas últimas partidas, se tiver mais difícil, a gente vai ter que jogar mais direitinho, tá ligado? Olha isso, eu não levo slow, só levo um daninho no meio do caminho, mas nada demais. É, tranquilo. Tchu-tchu! Vou chamar ele de Chuchu, velho, porque é o bonequinho gostoso, meu. Olha, Chuchucão. É isso, papai. Chuchucão. Porque ele é um Chuchu e ele é um maluco. Imparável. O imparável. Literalmente, o imparável. Não, mano, o nome dele é barulho de trem. Então, exatamente. Chuchu? Não. A única coisa que é parável. Ah, é verdade, caraca. Nossa, velho. Não, especial. Vamos lá. Tá. Eita, pega. Mano, será que a. Nossa, quero ver a Willow contra mim agora. A Willow, será que a Willow consegue me parar? Mas ela não consegue usar o ult. Então esse é inútil. Por que ela não vai conseguir usar a ult? Porque ela não consegue usar a ult de boneco. Ela só usa o ataque básico. Ai, beleza. Tá, acabou. Tá, meu. Ela não usa a ult de ninguém, pô. Ela só usa o ataque básico. Ah, é verdade, né? Ai, pega. Acho que eu vou morrer pela primeira vez. Não! Consegui sair vivo por um milagre divino. Obrigado, meu Deus. Tá, vou recuperar a minha vida e vou subir. Não tá aqui ainda todos os meus postes, o que é um problema, na minha opinião. Droga, tá, consegui pegar o Willow. Nossa, que jogadinha. Que jogadinha. Fiz agora, hein, rapaziada. Por favor, por essa jogada você vai deixar o like, né, velho? Não é possível, mano. Que jogada bonita, velho. Só quem viu, viu. Só quem viu, viu. Mano, se não tivesse essa parede aqui, seria God, velho. Olha isso, mano. Eu pego o bagulho no meio do caminho. Tem que chamar de quem, Bios? Fala aí, pô. É só você falar. Okay, tá no trabalho. Cadê? Vai, sobe. Peguei então, aqui. Aí. Nossa, tá pega. Agora eu entendi, velho. Vocês viram, mano? Caraca. Mano, o dano que eu tomei. Tô subindo. Tá, ela me controlou, mas por nenhum. Não, Kess, tu tá me matando, Kess. Kess, mano, que isso? O Kess tá me matando. Mano, que isso, Kess? Mano, quase que tu me mata, Kess. Na moral. Sei lá, cara. Mano, se tu me matasse, eu ia enlouquecer, velho. Na moral. Vou fazer o quê, pô? Mano, quase que tu me mata, bicho. Na moral. Que isso, velho? Mano, Kess, se tu me matasse, tu ia ser o maior troll do mundo, velho. Na moral. Ela me curou. Tipo, eu tava quase morrendo. Ela me curou. Aí eu, pô, tá safe. Porque quando eu voltar, eu vou estar com a super e vou correr. Aí tu pega e começa a me bater, tá ligado? Que isso? Mano, que isso, aliado, velho? Eu só tenho um neurônio funcionando. Se é inimigo, eu tenho que atacar. Mano, que é isso, velho? Vamos lá, dessa vez eu Chuck Corona Ruffs. Estranho. Oh, bom, o único brawler que eu percebi que countera levemente Chuck foi o Hank naquela jogada que vocês não me avisaram. Falei que era pra falar se tem algum boneco no outro negócio, mano. Vocês não me falaram, velho. Olha a trollada que vocês estão fazendo. Eu até que falei, só que eu falei na hora. Pô, aí realmente, né? Não. Eu assim, morrendo já. Cordelius countera. Cordelius? Ah, sim. De fato, isso aí não tem nem o que falar. Tá, esse Chuck aqui vai de comes. Não, não vai, tá trolando. Vou tacar meu negocinho aqui bem no... Eu gostei, velho. Pra quem for jogar nesse mapa aqui, já tá ligado, já pode me copiar aí, tudo, deixa. Mas bote a minha marca d'água aí. Mas bote o código lá na loja. É, bote o código lá na loja, aí eu fico feliz. Aí pode me copiar, tranquilo. Esse combo aqui tá muito bom, mano. Esse estratégia, como vocês viram, né? Tá funcionando bem. O Chuck aqui também, ó. Vou passar. Eu sempre tô ficando de olho pra ver se eu consigo passar dentro de alguém no meio do caminho. Que eu papei kill. Tá, acho que eu vou pegar o corvinho aqui, peguei o corvinho. Tá, o cara jogou bem. O cara jogou bem, tô correndo. Tá, beleza. O Chuck jogou bem. Ele usou a super logo quando eu tava lá, porque ele tá a parede dele na minha. Então é uma faca de dois gumes, né? Isso em algum momento pode matar ele, tanto como isso em algum momento pode me matar, né? Ó, ele aqui agora. Agora ele vai tomar. Não, ele não tomou, velho. Eita. Tá uma guerra isso aqui. Tá corrida. Cuidado. Calma. A gente tá na vantagem. Tá, peguei o cara no meio do caminho. Boa. Eu acho que o Chuck vai usar a super, ele vai vir pra cá, ó. Aí tu ataca aqui, ó, Kess. Não, recua, Kess. Corre. Melhor correr. Ele tá melhor correr. Viajou. Meu Deus do céu. Calma lá, rapaz. Boa, matou. Em cima, tô suave, ganhamos. É isso, GG. Ele tava esperando você, pô. Tem que me avisar, velho, se tem um boneco perto. Joga com esse boneco em equipe. Principalmente pessoas que saibam falar que tem um rank esperando você na placa. Principalmente essas pessoas. É bom você jogar com essas pessoas. Não, específico. Não. Contra esse time, eu acho que vai dar de boa. Cara, o cara não tem um C no perfil, tá ligado? Igual o Igor, hein? Pois é, exatamente. Ai. Mano, eu tiro 2.400 perto. Ah, o cara tá atacando direitinho, velho, a parede, rapaziada. Acho que nós teremos um desafio. Igor, eu tiro 2.400 de perto e 2.900 de longe. Que isso, mudando bem. Meu Deus, o cara tá invulnerável. Correr, deixa eu ver. Tá, peguei ele no meio do caminho. Nossa, tá, deixa eu ver pra mim.
vida. Qual a estratégia? Você renascer já com... Ah, sim, sim. Se você renascer já com o super, você taca... Nossa, Coroner Ruffs desespawnou do jogo, velho. Nossa, quase que eu mato o Chuck, velho, no meio do caminho. Se ele vem aqui, ele vai tomar. Tô subindo. Cheguei, saí fora, voltei. Tô saindo, tô saindo. Rapaziada, pega ele. Ele para meu ataque rápido. Por algum motivo. Quando ele tá em cima de mim, ele para meu ataque. Que isso, olha o cara aqui, velho. Mesmo? Eita, pega, velho. Levei stun, mano. Não, mano, levei stun, velho. Nossa, primeira vez que eu morri no jogo. Ah, calma, calma, calma. Tô subindo, tô subindo. Cadê os caras, velho? Olha o low aqui, ó. Tá, vou correr. Sai vivo, beleza. A gente pegou uma parte. Mata ele. Putz, pra onde que eu tava sem vida? Não, tá de boa. A gente tá com mais. Tá, matei um cara aqui. Matei outro aqui, beleza. Tamo na vantagem. Ai, caraca, morri, beleza. Sai vivo. Nossa, velho, quase. Vamos ficar aqui no meio, nós três. Nossa, que. Nossa. Não dá, ele fica vulnerável. Não, eu pego. Tá, peguei, agora é só correr. Beleza, corre. Não, Beyons. Tá, o Kes mata. Kes mata, boa. Ele é vulnerável. Tá, eu matei ele. Não, eu tô com 11, era isso. Vou ficar aqui, ó. Vem cá, rapaziada, vem cá me pegar. Não vão. Nossa, agora eu entendi. Eu acho que essa é a estratégia perfeita, mano. Eu tento utilizar o máximo do meu alcance pra, no final das contas, eu ficar lá no cantinho. Que aí eu consigo utilizar lá da base dos caras, velho. Eu acho que é o melhor local, perfeito, velho. E é isso, velho, GG. É isso, vamos para mais uma partida. Ok, Coronel Ruffs e RT. Tá bom. Eu acho que vai dar pra ganhar. Putz, o RT, ele vai tacar. Nossa, Kess. Já entendeu, né, Kess? Ah, ele vai tacar as pernas dele no... Sim, velho, no meu pé, velho. Nossa, mano. Poxa, mas aí ele vai morrer. Por que ele vai morrer? Porque as pernas dele morrem, ele morre também. Ah, é verdade, mano. Ele vai morrer com o tempo, né? Ele vai começar a tomar muito dano. Vai morrer. Vai muito não. É uma estratégia, né? Pode ser que ele guarde a ult e quando fechar a ult, voltar no trilho, ele usa a ult e dá muito dano em você. É isso. Vou voltar, ó. Pum, passei, peguei. Nossa, matei o cara no meio do caminho. Já voltei já. Olha isso, ele tá fazendo isso, ó. Ele tacou em um lugar. Mas aí não é bom, né? Porque tu mata ele. Nosso time tá bom, cara. Nosso time tá bom, mano. Essa é a real, velho. Nosso time tá bom, tá ligado? Não tem muito o que reclamar do nosso time. Esse Chuck aqui, ele não com a mesma visão do outro. O outro tava jogando melhor, eu acho. Vou subir aqui, eu vou pegar o coronel. Ai, não deu. Beleza, correr. Boa, pegou aí. Pega, não vai dar. Esse Chuck aqui. Nossa, velho. As gemas estão caindo tudo de um jeito que não dá pra pegar no caminho, mano. Tô subindo. Beleza, vou pegar o Chuck. Eu acho que eu pego o Chuck. Ai, vou matar, beleza, matei. O bom que a rapaziada, tipo, tá ficando meio que nervosa. Por quê? Quer utilizar a Super pra tentar causar, pra tentar fugir, tá ligado? Mas aí tá, tipo, longe do. Sai daí, Kess. Kess do céu. Isso. Boa, Bion, salva ele. Tá. Cuidado, Kess, cuidado. Boa, Kess. Nice. E aqui, GG. É isso. Tranquilo. Chuckzão. Mais uma, mano. Caraca, velho. Mano, tá bem cuido pra falar real. Eu pensaria que estaria difícil, mas tá bem fácil, velho. O que é que tu acha, Kess? Tá normal. Eu vou ganhar 1000 fichas ainda, mano. Vou jogar com ele. É, por enquanto tá normal, mano. A gente ainda tá, assim, caindo com um cara que não tá jogando. Cento e quanto? 113. Caraca, eu preciso de 100 muito. Isso aqui não tem nem o que falar, velho. Peraí. Isso aqui. Poxa, o cara vai atropelar. Nossa, velho, vou engolir os meus maninhos. Nossa, olha isso, mano. Olha a Bia, mano. Tá dando dó. Que dó. Vou tacar já aqui, ó. O bagulho é você saber posicionar as placas dele, velho. Porque depois acabou, velho. Depois acabou. Olha, a Bia vai ser empurrada ainda. O bagulho ainda tá dando, velho. Quando você acerta, velho. Vocês têm noção disso. O bagulho ainda dá dano, velho. Quando você acerta nos caras. Nossa, os caras não vão conseguir avançar, velho. Ó, vou pegar a Bia, ó. Tchau, Bia. Nossa, mano. Quê? Oxi! Eita, pega! Caraca, mano. Os caras me cancelaram, velho. Me cancelaram no Twitter, mano. Que isso? Mano, que onda do caramba. Dei, eu não tinha pensado nessa estratégia, velho. Mas não é muito bom, não, mano, na minha opinião. Não. É só uma zoeira só, basicamente. Cara, assim, pode funcionar, tá ligado? Imagina você tá lá, aí o cara trava seu trilho e o aliado dele te mata. A minha visão está mais pra uma zoeira do que um bagulho que realmente funciona, velho. Falar real. Funcionar, sei lá, vai que você tá num. Que isso, Bions? No Bions tá louco. Se você tiver num. Quase que morre. Vai morrer. Se você tiver num. Como é o nome? Esse cara, velho. Vou correr. Mano, ele pode me travar aqui, velho. Tipo, se eu quiser fugir, não consigo fugir. Na Power League, isso funcionar, tá ligado? Se o cara pega. Nossa. Vocês estão vendo isso? Vocês viram isso? O cara tá atropelando geral, velho. Ô, mas do nada fui cancelado, velho. Que isso? E de novo a estratégia do menino. Será que vai dar bom, Kess? Vocês tentam destruir, tá ligado? O bagulho pra me ajudar a dar um help. Pai, né, velho? Pai também não é de ferro, né? Tentar aproveitar o máximo do meu alcance. Ai, quase que eu morro. Rapaziada, me ajuda aqui. Tem um bichinho. Não vai morrer, não, hein? Tá, beleza, eu vou conseguir avançar. Eu preciso avançar pra poder tacar minha plaquinha. Plaquinha do YouTube de 100 mil. Nós vou tacar minha placa em cima da dele. Vai ser uma loucura agora. Vai ser engraçado. Beleza, já. Deixa eu pegar as gemas, porque eles vão ficar tão focados em matar você que. Vão perder no final. Já pode pegar. As gemas que eu pegar vai ser só se eu pegar no meio do caminho. Passei no meio do menino. Vou recuperar minha vida, vou pegar de volta. Já vim aqui já. Beleza, já subi. E aí, Chuckzão, beleza? Chuckzão. Tá descendo. Beleza. Tá, nossa. Ele fez um caminho muito ruim pra ele. Tô subindo. Beleza, passei no meio do menino. Tem um cara aqui, vai morrer. Morreu já o Chuck. Eu vou voltar lá em cima e tentar pegar. Acho que eu vou morrer, velho.
Não. Nossa, mano, eu subi mais rápido do que ele. Do que ele nascendo. Vocês têm noção disso, velho? Eu subi mais rápido do que ele nascendo. Na moral, que isso, velho? Boneco engraçado, mano. Vou subir. Subi. Nossa, velho, que boneco legal, velho. Vou descer. Vai descer, moto! Aqui, ó. Vai subir, moto! Olha o que é sobrando minha kill. Nossa, velho, que boneco legal. Mano, esse é um dos bonecos mais legais que eu joguei nos últimos tempos, velho. Na moral, não tô conseguindo. Eita, pega, que boneco é esse? Essa casa aí. Ah, é 8 bits, né? Nossa, esse time vai ser interessante, velho. Time formado, hein? Tem um cara ali, ó. Eles têm tag de lobby e tal. Esse time vai ser interessante. Vamos testar. Aí. Será que vai ser a nossa derrota? Nossa, eita. Relaxa, pô. Relaxa. Tá com controle. Eu vou tacar ele aqui, ó. Eu acho, pô. Relaxa. Nunca perdi de Chuck Norris. Tacar aqui, ó. Putz, pronto, que eu não tô vendo. Tá, vou tacar aqui. Beleza, vou pegar esse meu mano aqui, ó. Já no meio do caminho. Tá, quase. Ô, não pode deixar esse ult cara brincando, velho. Bate no 8 brinco. Brinca no 8 bit. A Maze já vai já. Quase indo. Beleza. Ó, a Maze tá comigo. Pode ficar tranquilo. Boa, Cass. Boa. Jogou direitinho. Vou quebrar aqui. Vou correr. Vou te ajudar. Vou. Ai, eu acho que. Nossa, não vai dar pra pegar. Putz, era pra eu ter pego. O cara me matou ali, hein? Tá, vou subir. Tá, beleza. A Maze. Mano, ele tá com a Maze, velho. Eles não tem nada de vida, Maze. Dá pra gente ficar de boa. Tá, beleza, consegui correr. Tá, a Maze tá no meio. Tá, muito pra minha vida. Tá tudo com a Mandy, cara. É, com a Mandy, é, exatamente. Um dia. Tá, vou subir. Passei no meio, matei a casa. Mas tem que avançar, velho. Vamos avançando. Tô na casa aqui. Pega a casa, pega a Mandy. Boa, matei. Tá, putz, o problema é que a gente tá sem vida. Mata esse cara. Boa. Agora é só correr. Calma, corre, desvia. Boa, Beyoncé. Jogou bem. Beleza, peguei. Oxe, o cara saiu de perto dos meus bagulhos. Beleza. Tá, vou subir. Nossa, não era pra ter subido. Não, tá de boa, relaxa. Vou correr. Beleza, corri. Beleza, tá de boa. Corre. Usa super cast, corre. Nossa, mano, esse aqui foi de virada, velho. Pode vir, timezinho fechado. Pode vir o que for, papai. Aqui é Cass e Guinho e. Pions, papai. Ai, tagzinha. Tagzinha, olha lá, ó. CF Dante, CF Milo, meu. Ah, papai, aqui, ó. É isso, meu amigo. Oxe, nunca perdi de Chuck. Isso realmente é verdade. Vocês estão vendo aí. Nunca perdi de Chuck. Nunca. Tudo esquematizado. Tá, a gente pegou um Mortis agora, mano. Que é isso? Um Mortis e uma MZ. Mano, que time é esse, mano? Os caras tá viajando demais, velho. Eu cautero os dois. Eu cautero os três. Porque o nosso time realmente tá bom, velho. Na moral, o nosso time realmente tá um time. Tá bem avançado, mano. Tô tentando utilizar, aproveitar ao máximo. Eu tô até demorando pra tacar as placas, porque eu tô querendo realmente tacar a placa de uma posição boa. Ai, vou morrer, velho. Ai, consegui sair vivo, beleza. Tá, consegui tacar. Nossa, consegui tacar a placa, beleza. Mano, o bagulho é tacar a placa, velho. No começo da partida não faço muita coisa, eu quero tacar a placa certinha no lugar certo. Beleza, é isso. Aqui começou a play, tá? Começou o jogo. Aqui o jogo começou. Tá, vou correr. Peguei o bagulho no meio do caminho, beleza. É isso. Mano, esse é o melhor posicionamento de placas, velho. Tem dúvida. Vai subir! Eita, não tem nenhum boneco. Pô, eu adoro quando tem boneco no meio do caminho, mano. Vai descer! Calma aí, equipe. Vai subir! Nossa, só tô brincando, velho. Caraca. Vai descer. Ei, Cass, calma aí, Bions. O Bios tá troll, velho. Mano, o Bions tá troll, velho. Na moral. Vai subir. Mano, o Bios tá muito troll, velho. Que isso, esse cara. Vai descer. Não. Cass. Relaxa. Vai subir. Matei o cara no meio do caminho aqui. Vai descer. Mano, é muito bom, mano. Porque quando eu mato o cara, eu já volto já pegando, tá ligado? O que eu deixei pra... Olha isso, já peguei aqui um bagulho no meio do caminho. Vai descer. Mano, que boneco da... Mano, não consigo. Ai, não consigo. Nossa, mano, eu vou jogar muito com esse boneco pra aproveitar antes que a Supercell acabe com ele e ele se torne um boneco injogável, velho. Na moral. Injogável. Isso é muito divertido, velho. Nossa, mano, não tem expressão pra descrever. Coisa boneca ficar legal, mano. Você ficar indo de um lado pro mapa. Eu sempre falei, velho, tanto pro Cass, pro Bion, pra todo mundo, que eu gosto de boneco que se movimenta, mano. Que anda pelo mapa, que é um maluco. Por isso que eu gosto muito do Mortis. Gosto desses bonecos, assim, do Stu. É, sim, exatamente. Perfeito. Aí vem um boneco que voa, praticamente, tá ligado? Ah, cara. Imagina. Eu acho que o nosso time aqui foi o melhor de todos que a gente caiu contra, velho. Que a gente já pegou. Sem comparação assim, tipo, em questão de equilíbrio, o nosso tá o melhor de todos. Tá muito equilibrado, velho, nosso time. Deve ter alguma equipe. É, contra a gente não pegou nenhum melhor. Tudo que a gente não perdeu. Rapaziada, me ajuda. Beleza, tô vivo. O importante é atacar os bagulhos. É que eu matei quem. Deixa você escolher, Cass. Ah, então vai ser esse cara aqui, ó. Putz, tá de boa. Pelo menos vou estar aqui direito. Ó, esse é o Hank quase que morre. 2x1. Vou vir atrás do Hank. Nossa, velho. O Alto Fire trollou a cor demais. Peguei. Aí eu vou pegar. Pode deixar que eu pego. Peguei. Beleza. Ó, o Hank passando. O Brawler, o Chuck. Beleza, tô subindo. Vai subir. Passei no meio da Piper. Tô descendo. Nossa, mas realmente, o Hank é o mais quebrado contra ele, velho. Porque se ele tiver com super, velho, é um dano absurdo. Papai, peraí. Oxê! Passou por cima. Eu nem vi. Só apareceu um número aqui aleatório, tá ligado? Vai descer. Desceu. Beleza. Vai subir. Esquece. Não, vou pegar no meio do caminho. Peguei, beleza. Tá safe. Nossa, mano, olha isso, velho. Mano, eu vou já. Mano. Mano, esse boneco é só você saber posicionar as placas e ficar apertando super infinitamente, velho. Esse é o segredo do boneco. Olha isso. Tchutchu. Mano, que boneco. Nossa, velho. Tá me dando raiva, velho. Na moral. Cara, calma. Olha esse boneco, mano. Moral. 192 já. 152. Mano, eu acho que nenhum vídeo jogando com os bonecos foi tão longe como esse, velho. Na moral. Nenhum. Vamos lá. Quase foram Brawler, nem vi, tá vendo? Que essa trollando, mano. Me atrapalhando. Ah, o Willow de novo. Mano, eu não tô entendendo, velho, o que esses caras estão fazendo da vida. Eu vou tentar mirar com ele, velho. Eu tô trollando de não estar mirando.
mirando, velho. Meus bagulho tão horrível. Vou matar aqui. Ai, vou morrer. Tá, pelo menos vou tacar minha placa. Bukes! Ai, não saiu o tiro. Tudo bem, mas pelo menos eu subo. Subindo! Eu vou pra felicidade. Tá, subi, tô subindo. Peguei o bagulho no meio do caminho. Deveria ter matado ela. Ó, se eu tivesse tacado o bagulho aqui já, já teria matado ela. Mas vou ficar aqui de boa, ó. Só na estratégia. Vou pegar dois aqui, ó. Não vou, não. Vou correr, velho. Porque senão vou miltar. E aí eu. Nossa! Mano, eu fui mais. Mano, vocês têm noção que eu fui mais rápido do que o tiro da Belly, velho. Na moral, eu fui mais rápido que o tiro da Belly. Mano, o tiro da Belly foi atrás de mim e eu. Na moral, caraca, velho. Que bonequinho, velho. Ela tá mais rápida que uma bala. Eu acho que tem muitas características nele que vão ser nerfadas, velho. A velocidade de movimento que ele fica, mano, quando ele usa açúcar. Ó, vou pegar o Chuck aqui, ó. Nossa, no meio do caminho quase que eu mato. Acho que eu subo, acho que eu pego agora. Boa. Peguei a Willow. A Willow foi. Nossa, eu tenho que mirar com ela, velho. Troll, mas eu não está mirando. Tá, ele usou acessório, cuidado. Não sei o que isso mudou, mas ele usou. Nossa, tipo, nenhum acessório pra ele tá me servindo, mano. Porque os acessórios, na minha opinião, não tá muito bom, não. Vou pegar ele, vou pegar ele. Tirar a placa é bom. Não, mas tipo, eu que tô posicionando bem as placas. Só se for pra fazer uma jogada específica, tá ligado? Porque no geral não tá valendo a pena. Mas tu ganha ult de novo, tá ligado? Mano, mas entenda, Cass. Entenda, Cass. A ult dele tem toda hora, Cass. Não tem pra que você ter um acessório pra pegar a super, velho. Não tem, simplesmente não tem que, velho. Você toda hora tem a super, velho. Tu tá vendo a quantidade de vezes que eu uso na partida? Tem ocasiões que pode ser necessário. Não. Um acessório que quando você aperta nele e os oponentes viram trilho, aí você corre por cima dele. Tipo o Fang, tá ligado? Ele vai, tá ligado? Caraca. E aí logo em seguida ele já ia pegar a super, aí ele ia pra placa de verdade dele. Então ele ia ser um boneco impegável. Ia ser basicamente. Cass foi longe, velho. Tem até uma pista que se baixa. Cass foi longe agora, diga aí, velho. Eu tenho certeza. Vai dizer que é uma má ideia? Pô, é legal, velho. Eu gostei. Mas eu também só tenho ideias duvidáveis, duvidosas. Eu tenho que pular direito, rapaziada. Me ajuda aí, velho. Tem aquela placa ali, eu tô tentando quebrar ela um tempão. Né? Ah, é verdade. Nossa, e eu consigo, tipo, atacar o bagulho muito longe, mano. Ah, a posição dele, da placa dele, não gostei, não, velho, pra falar real. Vou ser sincero com vocês aqui, eu não gostei. Ela vem direto pra cima do Bills aqui, ó. É, vocês já ficam ligados já, tá ligado? Onde é que vai, mais ou menos, onde é que vai. Não, não pegar. Vou pegar aqui no meio, ó. Peguei. Nossa, ele parou no meio. Ele posicionou errado. Tá atrás de uma parede. Vou pegar a menina aqui no meio. Não peguei. Rolei. Agora esse Leon que vai ficar todo bem recuado. Vai ficar chato. Mas a gente vai pegando os bagulhos de pouco em pouco. Matei. Já vou subir já. Ai, o Leon quase que morre. Matei aqui, beleza. Pega aí. Ele morreu. É, aqui já foi, tá? Aqui já foi. Nossa, o Chuck, esse Chuck tá troll, velho. Ele tá no meio da meus trilhos, velho. Isso aqui literalmente vira um bagulho pra ser impassável, tá ligado? Se você ver um trilho de Chuck no chão, você simplesmente fica longe o mais possível existente do boneco, tá ligado? Ó, o Binho trollando de novo. Véio. É isso, GG. Mano, a gente vai até quando, velho? Vai chegar a classe 75, né? Não. É dá pra fazer uma live, velho. Na moral, dá pra fazer uma live. Vamos lá. Tá, dessa vez, mano, eu acho que, caraca, a quantidade de Chuck caiu. A quantidade de Chuck caiu com a gente, cara. Na moral, vamos já atacando. Nenhum Chuck fez essa estratégia que eu fiz, velho. Depois de uma faixa de troféu aí, só vem. Ai, beleza, fiquei vivo. Tamo na vantagem. Eita, pega, eu consegui tacar o bagulho no meio agora, mano. Eu tô atacando muito avançado, velho. Não sei se tá muito bom, não. Mas passar, putz, eu vou morrer, velho. Putz, mano, tá aqui errado. Vou ter que. Nossa. Não, tá de boa. Se pá. Não, tá de boa. Eu vou pra aí pro meio, eu vou avançar. Vou ficar aqui no meio. Aqui no meio, eu tenho que tacar o bagulho. Taca logo. Ai, droga, mano. Eu tenho que tacar minha placa, velho. Sem minha placa, eu não consigo. Não sou nada, não sou ninguém. Tô avançando. Beleza, boa. Tá, agora é só tacar minha placa e aí a felicidade vai estar presente. Meu Deus, é muito dano. Tá, eu taquei minha placa, tá safe aqui. Nossa, o cara tá com sete, velho. Calma, rapaziada. Calma. Putz, mano, tá tudo com ele. Tá de boa. É só não deixar, mano, não pode deixar ele pegar mais nenhum. O Sandy, ele tá aqui. Fica no meio. Cuidado. Bions, se tu morrer, trola. Vai entregar pros caras. Tudo com o Caim ali agora. Não, ele não vai avançar ele agora. Agora acabou pra ele. Porque ele não vai conseguir avançar. Consegue matar ele? Não. Matou aí? Beleza. Vamos continuando assim. A gente vai recuperando pouquinho. Espero minha vida. Deixa eu pegar minha vida. Vamos avançar. Tá. Meu Deus, maldito. Ai, droga. Calma que eu vou morrer. Uf, beleza, consegui sair vivo. Mata ele. Ai. Quase que eu morro. Não, tá de boa. Beleza. Nossa, fiquei com nada de vida. Deixa eu recuperar minha vida. Tá empatado. Controla aí o meio pra eles não pegarem mais uma. Se pegar mais uma, acabou. Tá, agora vai ter que ir, velho. Vai. Só vai. Eu vou matar o RT aqui, velho. Mata o RT aqui, ó. Ele tá com o bagulho dele aqui, ó. Aqui, ó. Como? Mata. Beleza, consegui matar. Pega tudo. Pega tudo e vaza. Nossa, velho, fui pro lugar errado. Consegue vazar? Cadê? Vou vazar. Vazei. Corre. Ai, rapaziada. Nossa. Mata ele. Ah, não. Calma aí. Eu acho que eu consigo chegar nele. Calma, tô subindo. Tá, eu vou conseguir chegar nele. Pega a gema. Ai, caraca. Mano, morri. Vai, pega duas. Não. Nossa, não vai dar, velho. Nossa, mano, não. Caraca, mano. Nossa, velho. Caraca, mano. Foi muito concorrido isso, velho. Nossa, velho. Caraca, mano. A gente morreu por causa de um trollzinho, velho. Tá muito difícil, cara. Nossa, mano. Mas aí, chegou em 205, mano. Tá maluco. Mais um Star Drop, né? Vamos ver. Épico, deve ver skin. Será um bagulho incrível. Foi errado também. É 102 pontos. Nossa, 117 mais 40 a gente conseguiu. Caraca, mano, a gente conseguiu muito, mano. 150. Foi 166. Né? É, então a gente ganhou 166 troféus direto, mano. Caraca, sem perder, velho. Sem perder. Você tá maluco, mano? Meu Deus do céu, que bagulho absurdo, mano. Esse boneco tá muito massa, velho. Eu vou jogar com ele mais. E, mano, sério. Deixa eu ver qual que é o título dele, que eu nem vi, né? O Maestro. O Maestro. Bom, mas é isso. Esse é o Chuck. E aí, o que é que tu achou dele, mano? Eu achei muito da hora, mano. E eu vou jogar com ele mais vezes. Então é isso. Muito obrigado por ter visto o vídeo até aqui. E eu te vejo na próxima. Tchau.
Falou, escambada.